Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Então, gente que não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o joinha aí. Oi, gente, eu tô aqui na roça, como sempre, né? Minha sogra tá ali, meu sogro, meu marido tá ali tirando jaca. Então, pessoal, vamos lá ver eles tirar a jaca. Deixa eu ver se eu abro essa cancela aqui, esse colchete. Então, gente, vem comigo. Meu sogro tá ali no pé de jaca e minha sogra tá pra endoidar, porque tá com medo de cair do pé de jaca. Então, vamos lá. Olha, gente. A gente já tirou. A gente não, né? Meu sogro e uma minha sogra tá carregando. Aqui as vaquinhas, tô no curral. Oi, mimosa. Tudo bem? Ó, gente, o tempo de chuva como tá. Assim, a chuva eu tenho uns 4 dias, né? E o tempinho é vem ali de novo. Olha, gente, o garrote Jaú. Oi, Jaú. Jaú? Oi, nego. Oi, Jaú. Oi. Que lindo. Então, gente, vamos lá. O pé de jaca. Minha sogra tá pra endoidar. Mas vou mostrar pra vocês. Minha sogra gritando, desce daí, desce daí. Com medo do meu sogro do pé de jaca. Eu morro. Olha, tem uma madurinha. Ô, Lu, pega nessa. Olha, jaca. Essa aqui duas pessoas carrega. Só olha, tem que carregar duas pessoas. Olha o carro lá de cima. Tira essas aqui se você puder e deixa. O carro também não cabe. Vai ralar tudo lá. Cadê? Tô nem vendo lá isso no pé de jaca. Ali, ó. Jaca, eu vou pra no estrado. Joga logo lá, Lu. Olha a cara de cima. Essa jaca tá molinha. Que linda. Isso aqui vai levar quantos dias ainda, Dila, pra amadurecer? Os 3 dias. Os 3 dias? E aquele? Ah, ali a vaca, ó. Não aguenta ver uma jaca cair que ela vem correndo. Não é porque tá passando fome, não. É porque gosta. Ela gosta de jaca, né? Adora jaca. Jaca e manga. Ah, tinha manga ali naquele pé ali. E elas, por isso que elas ficam aqui é debaixo. Ah. Gente, esse pé de jaca vale ouro. Só não mais porque os donos, que não é dono, vem pegar tudo. Ui. Vou mostrar a vaquinha ali que pariu. Mas eu não vou encostar, né? Que eu tenho medo. Ali, ó. É o bezerrinho. Olha, gente, que pé de. Ô, vaquinha, sai daí. Se cair um errinho de você, você sela. De pau bonito. Sela mesmo. E aí, as vacas fica, a vaca fica esperta, ó. Pode tirar ela. Hã? Pode tirar essa aqui. Olha o barulho do trovão. Ih, cara, vai pegar os piqui. Gente, como essa terra é abençoada. Tem jaca, tem piqui, tem goiaba, tem laranja. Hoje foi meu dia. Grava aí. Mas... vamos levar a jaca, então. Não, comigo, não, não aguento. Quem vai levar a maior? Vai olhando seu pai lá. Vai olhando seu pai lá. Ô, oh, meio desgramado. Não, não consegue não, né? Então como? Levar. Vai cair do pé de jaca. Cuidado, gente. Então, gente, vou levar essa jaca aqui. Piscina cheia de jaca. Então, pessoal, quem gostou aí, ó, do pé de jaca, já vai se inscrevendo aí no canal, deixa seu joinha. Que eu dou uma jaca de presente. Ai, senhor.
viu? Né? É tudo. É tudo demais. Nós vamos lá nos pés de piqui, Dila? Vamos, de tudo um pouco. Eba! Esse lugar é abençoado. Eita. É jaca, é piqui, é laranja. É mamão, tudo tem. É goiaba. Tudo tem. Olha que imagem bonita, Lia. Não dá valor um lugar desse, não dá valor um prato de comida. É. Oh. Ai, senhor. A Zaca não veio hoje, né, Ney? Hoje foi meu dia especial. Olha lá, pra onde é, vai? Ganhei. Aqui, Pê, Pê. Olha lá, Pê, ganhei o dia. Uhul! Aí sim, né? Ganhamos o dia hoje. A jaca desce na cor. Esse é o modo mais fácil de tirar a jaca do pé. Menino, eu tô ensinando os ladrões a tirar a jaca. Mas nós não somos ladrão, não, viu? Nós somos donos. Pronto, pai. Gente, vou dar uma dica pra vocês. Isso aqui tem dono, viu? Tá aqui porque a gente quase não frequenta. Mas uns mais outros vêm aqui apanhar jaca. O dia que eu achar uma aqui, eu vou fazer despejar no chão e falar a quanto você comprou cada uma. Vamos ver quanto que dá aí. Então deixa o dinheiro e leva a jaca. Ó, outro, pai. Outro. Filma. Madura. Uhul! Tá madura, pai? Ah, bitela. Tá parecendo tá madurinha, né? Uhum. Olha que legal. Só no filme eu que tô feia. Ah, que feia, Dila. A gente tem que mostrar o que a gente é. Que não é dela. Ó, preta, essa tá madura. Ó, oh, que bichona bonita. Linda, linda. Agora eu me admiro. Como que uma galinha de uma jaca dessa aguenta uma jaca desse tamanho? Sim. Lá não dá pra mim. Muita gente admira. Que dá na madeira. Essa foice, viu? Mas é pra tirar a jaca, viu, gente? A foice. Ah, nossa, essa jaca tá linda demais. Ela dá na madeira e aguenta uma jaca desse tamanho. Pra laçar ela aí, né? Só não é boi, mas nós laçamos. A jaca só não é boi, mas nós laçamos ela de derruba. Gente, o povo escreve o nome tudo nas paredes. É isso. Ai, trouxe aquela riadorzinha, meu. É pra levar, porque eu deixei. Não, era pra levar. Olha aquela saca lá. Você não... Ela tá comendo jaca. Tá doidinha atrás de jaca, ó. Também tá pra parir, né? Tem que matar o desejo da bichinha. Nada, eu vou ficar lá na saúde. Tadinha. Mas a bichinha gosta de jaca, hein? Será que eu venho? Dá essa jaca pra mim? Nem meteu o chifre em mim. Deu, hein? Foda esse aqui, Lu. Gente, o tanto de jaca a gente já colheu, a gente tem que pegar porque o pessoal vem e põe tudo. Aí o gado. Ó, essa água aqui, botei pra vaca ontem. Abriu 2 baldes de água, que ela ficou com sede ontem. E aí a chuvinha tá prometendo. Meu sogro veio de carro hoje, graças a Deus, né? E pode levar a jaca. Porque o pessoal tá apanhando tudo a jaca. Aí, graças a Deus, ele veio pra pegar. Ele vai levando umas coisas ali em cima do carro. E eu vou embora de moto. E tem gente ali que ficou presa em cima do pé de jaca. Não sabe como descer. E a outra tá olhando. E a outra olhando. Desce daí, homem. Você vai cair, homem. Não se preocupa com o marido. E a outra tá ali, ó. Comendo jaca. E eu também vou comer jaca, né? Vamos pra dar jaca aí? Deixa eu mostrar pra dar jaca, pô. Olha, gente. É jaca dura. E essa é delícia. Aí o marido tomou a jaca. Ai, morto de fome. Oi. Dá um papo. Cuidado. Oi. Oi, louro. Que lindo. Você é muito lindo. Gente, vamos buscar piqui. Então, gente, vocês vão comigo buscar piqui.
tal dia que é que nós bebemos lá. Só bebeu água daqui, Dila? Ué, quando eu soltar aquela pegada aí. Olha. Olha, tá parecendo uma oca. Sumiu! Né? Ai, gente. Vamos buscar piqui. Se os donos não buscou, nós vamos buscar. Ai, deu a luz. Uhul! É homem. Não, onde é o carrego mesmo? Espera por mim! Ai, Senhor, Rei da Glória. Ah, o pé de piqui ali. Lá me sub tocando gado. E minha sogrinha vai ali na frente. Au! Uhul! Chegando no pé de piqui, mãos à obra! Tá cheio! Tá não? Ai! Olha! Que benção! Que beleza, Dila, mas não vi nenhum! Olha, gente, que piqui! Mas é nosso, viu? Não é pra ninguém não. Olha, chama o piqui, uhul! Não fica escuro os pés de piqui pra ver. Cuidado com o olho, viu, Ney? Cuidado com o olho. Olha o piqui. Piqui bom. Barato, ó. Que barato, menino. Um bichinho aqui. A sogra sumiu, tá caçando piqui. Dila só vai se perder no meio desse mato. Agora, mãe, aqui vai ter que fazer sabe o quê? Cortar todos, viu, mãe? Por quê? Porque eles perdem assim. Já tá perdendo. É por causa da chuva também? Oh. Eu não vou lá morazinho mais, não. É aqui na costa mesmo? Vou não, lá em cima não tem não. Já. Oh, gente. Que flores bonitas. Vai embora, mulher. Já fez o café. Ai, que linda. Nossa, delicada. Então, gente, já catamos piqui, já colhemos jaca. É, GG, né? Vai ter piqui pra ter, vai ter piqui pra GG. É, quando a sogra vem aqui, ela faz a festa. Isso aí é eu, né? É seu, né, Dila? Tô animada. Primeiro de março. Ai, o piqui! Ô, Lu! Nós não tem medo do bicho, muito mais do rebuliço. Tu mais pagou, mais nós. Então, minha sogra vai ali contente, com um saco de piqui nas costas. Lá na frente. Ai! Olha, gente, que vista maravilhosa.
Tá escuro. Olha que vista maravilhosa. E o céu, ó. Lindo. Olha esse pé de coco. Ah, ali tem os coquinhos. Eu acho, né? Esse aqui? Esse aqui é de fazer cabo de enxada, mas é quando era pequeno, né? Em bigueira. Em bigueira? Muita gente conhece isso aqui, ó. Em bigueira. Quando ele é novo, a gente faz cabo de enxada e ele é muito bom pra isso. Olha, a gente, o pé de coco tava carregado esses dias, mas o gado comeu tudo. Eu já postei pra vocês. Perna que é muito bonito. Ó, gente, tô aqui na beira do rio. Olha que árvore muito florida, que bonito. Tem ali um pé de piteira. Eu vou mostrar ele pra vocês de perto. Só ver se eu consigo atravessar aqui, né? Ui, tô queimando a coisa na mão toda. Deixa eu conseguir atravessar por ali. Ai, gente, a água correndo. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Super beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Obrigado por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado da minha colheita de jaca e piqui. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Obrigado por sempre estar comigo. Meus amigos que sempre estão comigo, muito obrigada pelo carinho. Que sempre assiste meus vídeos. Então é isso, meus amores. Beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!